quem permitiu essa baixaria. O Chile é uma porra. Uma merda. Eles ficam fazendo esses acordos com os americanos. Senhor presidente, queria que o senhor assinasse isso aqui. É uma autorização para contratar mais funcionários para o meu departamento. Estou tão sem pessoal que não consigo nem que atendam o telefone. Senhor, isso é para comprar 3 toneladas de tapioca. Mas claro. Senhor, tem uma multidão aí fora querendo pedir dinheiro do governo. Sindicalistas, movimentos sociais, estudantes, cineastas. Me dá isso aqui que eu assino tudo. Leme da sono. Mas lembrem, pobreza e ignorância são virtude. Meu Deus, eu fiz tudo. Estava sempre tão bêbado que não lembrava de nada. Eu traí a mim mesmo. Mega Dante? Lula. Como eu te amo. Sim, só uma saída pra mim agora. Eu quero morrer. Sai, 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 sai daí. Me dá esse volante. Eu vou derrubar esse avião. O que foi aquilo? Era o dinheiro das despesas da viagem. Eu guardei lá porque o senhor mandou parar de usar os cartões corporativos, pois podia dar problema no futuro. Mas que lugar pra guardar, hein? Senhor, senhor, preciso que veja uma coisa. O senhor pode ver que a sua linha de popularidade vinha caindo com essa confusão. Mas no minuto em que o senhor derrubou o dinheiro, a sua linha de popularidade deu um salto. Isso mostra que o senhor vai se reeleger. É, mas distribuir dinheiro não é crime? Então, se o senhor disser que o dinheiro é para um programa de auxílio familiar, é só distribuir alguns cartões magnéticos e tudo vai parecer honesto. Meu Deus, mas eu ia me matar. Será que eu seria capaz de afogar tudo o que eu acredito e passar a usar práticas que eu sempre critiquei? Só pra me manter no poder? Mas é claro que sim. Marisa, me serve um duplo.